Fala galera, aqui é o Thalisson com Melão e hoje eu vou ensinar a arte de balé. E ele tem 4 vidas para fazer essa coisa. Galera, infelizmente a gente tá fazendo com vida porque eu posso errar. Então, isso é tipo um jogo, eu tenho 4 vidas para tentar. E vocês aí de casa tentem também. Vocês precisam de uma rede e façam isso. Gente, ele demorou, foi tanto tempo para fazer isso, então até que foi ele conseguiu. E tente. Eu acertei. Espera. Galera, acertei de primeira aí. Faz a ponte. Então, para vocês fazerem aí em casa, eu vou tentar fazer a ponte também. Galera, eu não consigo desse jeito, mas infelizmente eu só consigo fazer a ponte desse jeito. Dica bem fácil para vocês que não sabem fazer a ponte. Deite-se na cama e levante o corpo. Viu, gente, como é mais fácil? Então, agora eu vou mostrar. Dica bem fácil. Agora a minha irmã vai mostrar. Ver se tá bom. Vocês viram? Galera, essa é a forma mais difícil. Inscreva-se no nosso canal. Aqui embaixo. Irmãos Oliveira.